podem melhorar a situação da polícia e dos bombeiros militares aqui no Distrito Federal. Porque o argumento que o governo estabelece de que não é possível fazer emendas que vai atrasar o processo, o próprio governo desmente com a sua atitude. Porque o governo, no primeiro momento, disse que não poderia se apresentar emendas que poderiam atrasar a tramitação do projeto. Mas o próprio governo já apresentou emendas, ao que tudo indica, para a promoção dos oficiais. Então, portanto, o próprio governo desmente isso. E todos nós sabemos que a tramitação do projeto, ela não tem uma variável na sua celeridade a partir da apresentação ou não de emendas. Apresentar ou não apresentar emendas não retarda nem acelera o processo de tramitação do projeto. O que nós achamos é que o governo não estabeleceu uma negociação. Houve uma série de compromissos que foram efetivados e esses compromissos não foram honrados pelo próprio governo. E o governo encaminha um projeto para a Câmara sem fazer uma negociação com a representação dos policiais e bombeiros militares. E o governo não pode impedir que o Congresso não abra esse processo de negociação, porque não houve a negociação para se enviar o projeto para a Câmara, e ao chegar na Câmara, a construção de emendas é a abertura pelo Poder Legislativo prevista regimentalmente para que se abra o processo de negociação. Nós não podemos ser cúmplice de uma ausência de negociação reafirmada dentro do Congresso Nacional. Abertura de discussão de emendas e elaboração de emendas é assegurar a voz dos policiais e bombeiros militares na construção do seu próprio futuro. E essa voz não foi considerada quando o governo encaminhou o projeto para a Câmara Federal. Então, portanto, é preciso que a bancada do Partido dos Trabalhadores ela possa se mobilizar na perspectiva de assegurar que as emendas sejam incluídas no projeto, porque se elas não forem incluídas, nós mais uma vez reafirmamos, ou o Parlamento reafirma, uma postura de não escutar a voz de quem está nas ruas defendendo essa cidade. Na hora que os bombeiros e os policiais militares se organizam e pedem para o governo que sejam escutados e que sejam valorizados, eles não são considerados. Então, portanto, nós não podemos estar reafirmando a postura de não negociação do próprio governo, porque nós somos parlamentares e o poder independente não é um poder que tem que ficar curvado ao poder executivo, porque assim nós ferimos a Constituição e ferimos o Estado Democrático de Direito. Por isso, eu digo que na segunda-feira, a bancada do Distrito Federal tem que se reunir com o relator, que é o deputado Policarpo, junto com as entidades, para que nós possamos dizer que a nossa posição é a posição de que as emendas têm que ser contempladas no relatório, que pode ser votado na próxima terça-feira. Por isso nós temos muito pouco tempo e nós temos que levar a posição dos parlamentares do Distrito Federal, da bancada do Distrito Federal, junto com as associações, para que haja emenda, para que o projeto seja emendado e possa fazer valer aquilo que foi prometido pelo próprio governador do Distrito Federal. Não só prometido durante a campanha, mas que foi objeto de um compromisso escrito do governo do Distrito Federal com a categoria da corporação dos policiais e bombeiros militares. Por isso, sugiro que nós possamos estar na segunda-feira fazendo uma reunião da bancada, com uma posição da bancada, que é uma bancada suprapartidária, da bancada dos parlamentares do Distrito Federal, junto com as associações, para que nós possamos estar apresentando a nossa decisão de emendar o projeto ao deputado Policarpo, que é o relator, e que eu encerro apenas dizendo que esta cidade deve a cada uma e cada um de vocês a segurança que tem, e essa cidade deve a cada uma e cada um de vocês a dedicação que vocês têm para preservar as nossas próprias vidas e o nosso próprio patrimônio. Por isso essa cidade deve muito, muito aos policiais e bombeiros militares. Essa cidade deve muito a vocês e deve retribuir isso com os deputados eleitos pelo povo do Distrito Federal
devolvendo a vocês um projeto que se aproxime do que é justo e se aproxime das reivindicações de vocês. Nesse sentido, podem contar conosco nesta jornada. Por quê? Porque já disse o poeta que, não sabendo que era difícil e que era impossível, ele foi lá e fez. Não sabendo que era impossível, ele foi lá e fez. Portanto, o possível é aquilo que a nossa luta conquista. O possível é aquilo que nós temos disposição de nos organizarmos e colocarmos em marcha para conquistar. O possível, quem define, somos nós. Não é o governo, não é quem quer que seja. Somos nós, com a nossa capacidade de organização e de luta. Lembro, e me calo com isso, do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, quando em 1977, dirigindo uma greve no ABC Paulista durante a ditadura militar, dizia: nunca ousem duvidar, nunca ousem duvidar da capacidade de luta e de transformação do povo brasileiro. Este operário que falou isso em 1977 foi eleito presidente da República porque nunca ousou duvidar da capacidade de luta, de transformação e de conquista do povo brasileiro. Portanto, a luta sempre. Um abraço e uma alegria. Bom, companheiros, a hora já é avançada, 10, quase 11 horas, tinha que ser 6.